igreja, tem sido pobreiro, foi uma bênção de Deus lá de trabalho. E o mesmo Deus que estava comigo lá está aqui nessa noite. Aleluia! E pode contar a sua história aqui hoje. Basta você dar lugar ao Espírito Santo de Deus. E Deus vai mudar a sua história. Eu creio. Vamos cantar um hino para a glória de Deus, número 8. Você tem coragem de falar para o seu irmão, se você não der glória a Deus, eu vou sair daqui de perto de você agora? Louvado seja o cheio de Deus aqui, o cheio de Deus.